Bom dia, Fábio Teles. Bom dia, Diego. Antes de começar, volte e faça como você faz antes de entrar, bora. Quando eu digo, roda a vinheta do BG Esporte, aí Fábio Teles faz o quê? Já chego no pique. Aí, ó. Tudo bom, né? Tudo tranquilo. De boa, na Lagoa? De boa, tudo tranquilo. O esporte é sergipano aí com novidades a cada dia. Porque a cada dia que passa, fica mais perto do Sergipão 2019, dia 12 de janeiro chegando. E a galera, só o Dourense ainda não começou. Por quê? Aquele que a gente estava comentando, né? Que ao longo da semana. Ai, dinheiro, para economizar. Uma semana a menos de trabalho para todo mundo. E no dia 26, depois do Natal, aí o Dourense vai se apresentar, faltando mais ou menos 15 dias para o início do Sergipão. E você, Fabrício, está quebrado esse fim de ano? Normal. Normal. Bati o carro, tomei um prejuízo gigantesco. Mas vida que Deus segue. Deus ajuda. Quem trabalha, Deus ajuda. Exatamente. E quem cedo madruga, também Deus ajuda. Então, estou trabalhando muito, acordando cedo. E dormindo tarde. Vai dar tudo certo. Um pouquinho. Faz então, bora de notícias de futebol, meu então, amigo. Então, vamos começando aí. Entrar na semana de um do outro aqui, meu Deus do céu. É, exatamente. O programa só termina amanhã. Cada dia com sua agonia. Vamos vivendo aí. Então, vamos lá. O time azulino recebeu um grande reforço. O zagueiro João Paulo, que a torcida esperava, retorna aqui ao estado. Depois de 3 anos, ele que foi destaque na temporada 2015. E o repórter Cláudio Rocha, o Bombadinho, traz todas as informações na tela. O bom filho a casa torna. Depois de 3 anos, o zagueiro João Paulo está de volta ao Confiança. O jogador de 34 anos disputou o Brasileiro da Série B pelo São Bento de São Paulo. Antes teve passagens pelo 13 da Paraíba e Paraná. Mesmo com algumas propostas, ele preferiu acertar com o time sergipano. A gente no futebol, hoje em dia, se conquistar amigos no futebol não é fácil. E quando eu tive o convite aqui, realmente a gente já tinha uma outra proposta em mente. Mas aí entrou tudo isso, né? A amizade que a gente tem, o carinho que eu tive aqui enquanto eu passei. E o clube em si, a confiança, a grandeza que tem aqui no Nordeste. Isso tudo pesou bastante e acabei optando para vir e com muita alegria. Estou muito feliz de ter voltado. Mineiro da cidade de Nova Lima, em 2015, João Paulo participou do grupo do Confiança, que por pouco não conseguiu acesso para a Série B do Campeonato Brasileiro. Em 2019, ele espera um final feliz. Sobre erros, isso aqui é que o futebol não é infelizmente, não é uma receita, né? Que a gente vamos fazer dessa forma que vai dar certo. O futebol não acontece assim. Erros vão acontecer novamente, vão acontecer acertos. Vamos procurar fazer o que dê para que aconteça mais acerto do que erros. E assim a gente possa trabalhar firme e conseguir esse acesso. Para o presidente do clube, a chegada do jogador é um presente de Natal para a torcida. A gente pode dizer que é um presente de Natal, um grande jogador que está vindo se somar com confiança. Era um jogador que a torcida estava esperando por tudo que ele fez no Confiança na temporada 2015. Então está vindo para somar para que a gente possa conquistar os nossos objetivos na próxima temporada. Do grupo que foi anunciado no início do mês, João Paulo foi o último a chegar. Mas ele garante, a condição física não preocupa. Eu nunca tive problema com condição física e a gente fala que quando vai pegando um pouquinho de idade tem que se cuidar mais, né? Do que quando você está mais novo. Eu, graças a Deus, eu tenho um meu tipo de preparação física que me favorece. Então eu tive esse descanso aí, já deu para aproveitar um pouco. Agora é trabalhar novamente e não perdi muito não, já deu para correr bem hoje nesses dias aí. Tá aí, zagueiro João Paulo, a torcida, todo ano o João Paulo volta, passaram aí 3 anos, ele tá de volta, vai formar a zaga com Vinícius Simão, uma dupla de zaga experiente, e a torcida tá muito confiante nesse novo elenco do Confiança. Uma outra informação, a federação está em recesso, trabalhou até ontem, de hoje até o dia 3 de janeiro, Federação Sergipana fechada, mas o presidente Milton Dantas continua trabalhando por 2 motivos. Busca de patrocínio para o Campeonato Sergipano, que começa no dia 12, e principalmente a liberação do estádio Etelvino Mendonça, lá em Itabaiana, que continua interditado pela Justiça. Mas todos os laudos já estão favoráveis, polícia, CREA, Corpo de Bombeiros, e a Federação espera sim contar com o estádio Etelvino Mendonça para o Sergipão 2019. Beleza, fica na câmera ali. Volta a câmera de Fábio Teles, por favor, a câmera 2.
for fazer pose, dinheiro. Esse mês até que melhorou, né? Estou aqui substituindo o Raimundo Macedo, recebendo uns 30% do salário dele, tá beleza. Valeu. Já é o Natal. Do jeito que você chegou, você pode ir embora na correria. Tchau. Ah, meu amigo, aqui tem informação, tem resenha também para deixar o dia mais leve para você que está aí do outro lado, para levar na quarta-feira, né, metade da semana, de um jeito mais descontraído. Ó.